Na história jurídica, não se tem conhecimento de um indulto graça, que chama, no caso específico, tão personalista como feito pelo presidente da República. Mas no caso do César e Batiste, por exemplo, que foi um indulto também concedido pelo presidente, ex-presidente Lula. No meu ponto de vista, são fatos totalmente diferentes. Mas o que é pior, um criminoso que assassina quatro pessoas ou uma pessoa ter uma opinião e, por mais que eu não concorde também, e você também não, é uma opinião. Bem rapidamente, que eu tenho que voltar porque a ordem do dia já começou. O objeto da nossa conversa aqui é o decreto que trata do Daniel Silveira. E aqui o que eu estou dizendo para vocês é que, do nosso ponto de vista, não é possível conceder um indulto para uma figura que o tempo todo ultrapassa as fronteiras democráticas.